tenho a sorte e a alegria de dar aula numa escola que pensa que nem eu penso, e isso é muito gostoso, porque quando a gente encontra um lugar onde a gente se sente à vontade, a gente parece estar em casa e não está em casa, né? E a escola do auditório do Ibirapuera foi mais ou menos assim que aconteceu para mim. E esses alunos aqui que estão dividindo comigo simbolizam todos os outros que eu tenho a possibilidade de ter essa troca. Eles se formaram ano passado, foi a turma que eu acabei ficando mais tempo, por 2 anos na escola até agora. E eles viveram o ano passado comigo de um jeito muito intenso. A gente resolveu se mexer por dentro. Vamos se mexer? Vamos descobrir qual é a música que está aí dentro de um jeito muito intenso. E isso foi muito forte para mim. Não sei se para eles também, mas foi muito bacana dividir o ano passado desse jeito intenso com eles. E não faria sentido se eles não tivessem aqui dividindo esse momento comigo também. Então, Gabriele, olha lá, já é só bagunçar que já esqueço o sobrenome de todo mundo. Gabriele Rainer, Murilo Luz, Ariane Vilas Boas, Débora Castolini, Tabata Sanches e Mônica Sampaio. Não consigo dissociar uma coisa da outra, da aula e estar aqui cantando é a mesma coisa, né? Então vamos cantar uma música que tem muito a ver com isso, que é uma canção que eu fiz depois que o disco ficou pronto, que chama-se Sentido.